Bom dia, amigos. Estamos aqui nessa manhã chuvosa, 23 de novembro de 2023, na cidade de Santo São Paulo, Canaã, Avenida Pinheiro Machado. Temperatura bem agradável. E uma pancada de chuva logo cedo, né? Agora são por volta de 5 horas e 50 minutos. Tudo calmo. Nuvens escuras. Parece que teremos mais chuvas, né? Tenham todos uma boa quinta-feira, um bom dia, tudo de bom. Badu fui.